Fala, meus cotas, minhas cotarídeas, como é que vocês estão? Hoje nós vamos fazer mais uma maravilhosa, está aí aqui, vou comentar aqui, ó, vou até comentar aqui no chat. Calma aí. Vocês não vão saber mais o que é real, não vão... Ah, que sabe, não quero ler, não. Bom, vamos lá. Vamos esperar. Bora lá. Dá um likezinho aqui, né? Ajuda o canal dele aí, Zé. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e já. Bora nessa, família. Meu Deus. Opa, aquele brinquedo lá. A carinha desse bicho que quer matar toda a minha família. Oxi! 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 Meu Deus! Eu vi uma cabeça do bicho azul! Tem um molho lá! Gente! Que é isso? Ai, que lindo! O bicho! Ai, meu Deus, tem sangue! Meu Deus, tem sangue, meu Deus. Não faz isso não, bicho. Não, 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 não. Sai pra lá em nome de Jesus. Vamos para a diversão 2. Eu tomei susto aqui. Bobby Friends, Júlio Editor. Bobby Friends 2, Júlia Editor. É, bom, será que tem um final aqui? Ai, tô com medo. Ai, tô com medo. Ah não, é só isso mesmo. Rapaziada, esse é o trailer. Espero que vocês tenham gostado. E falou!